Alô, amigas e amigos da TV Taperá, você que nos acompanha através do Facebook Jornal Taperá, Instagram arroba Jornal Taperá e através do YouTube TV Taperá. Entramos no mês de agosto e atualmente todos os meses têm uma denominação. Vocês já ouviram falar de outubro rosa, novembro roxo, né? E o mês de agosto, que antigamente o pessoal conhecia, não é? Os nossos avós, os nossos antepassados e mesmo muitos pais conheciam e conhecem o mês de agosto como o mês do cachorro louco, não é isso mesmo? Mas na verdade, na área pediátrica, o mês de agosto é conhecido como agosto dourado. Agosto dourado porque é um mês dedicado a divulgação da importância do aleitamento materno, né? Inclusive, o dia 1º de agosto é tido como o Dia Mundial do Aleitamento Materno e a primeira semana de agosto ela é tida como a Semana Mundial do Aleitamento Materno. E é por isso que muitas instituições, durante a primeira semana do mês de agosto, essas instituições elas se dedicam a divulgar a importância do aleitamento materno. Ora, falar para todos que nos assistem da importância do leite materno é mais ou menos chover no molhado. Enfim, a realidade não é bem essa. Ainda existe uma série de tabus, existe uma série de informações erradas, né, e que faz com que algumas mães não optem pelo aleitamento materno ou não são incentivadas a amamentar o seu bebê. E é por isso que a lei de 2017 aqui no Brasil instituiu esse mês de agosto como o mês do aleitamento materno. E o que que nós precisamos fazer nesse mês de agosto? Nós precisamos, né, promover a conscientização e o esclarecimento sobre a importância desse ato de amor. E de que forma? Ora, nós temos que fazer a ampla divulgação dessa importante ação materna do aleitamento, né? Nós temos que divulgar através de eventos, divulgar nos espaços públicos, né? Através da mídia, como o Jornal Taperá anualmente faz, né? E como eu sempre digo, né, o Jornal Taperá e a TV Taperá, ela é realmente uma prestadora de serviço à população. E é isso que a TV Taperá tem feito anualmente. Por isso, o aleitamento materno é o ato de amor mais importante para o seu bebê. Basta lembrar aquela máxima que diz: a mulher que tem possibilidade de gerar, né, uma criança, ela tem possibilidade, potencialidade de amamentar. Bom, o leite materno, vocês sabem que é o alimento mais completo e, logicamente, o alimento ideal para o seu bebê, e é preconizada a amamentação exclusivamente com o leite materno nos primeiros 6 meses de vida. Sendo um alimento completo, né, a criança tem uma digestão rápida, o leite materno, além disso, supre todas as necessidades, né, do seu organismo. É por isso que não há necessidade de oferecer água, porque o leite materno também é rico na água para hidratar o seu bebê. E o mais importante, vocês se lembram que ainda dentro do hospital, dentro da maternidade, as primeiras mamadas do seu bebê
quando o bebê suga, não é, o primeiro leitinho, não é, a primeira secreção conhecida como colostro, é a vacina natural que você, mãe, tem transmitida ao seu bebê. Daí a importância dessa vacina natural, aquela vacina que protege, aquela vacina que vai fazer com que o seu bebê cresça com bastante saúde e, logicamente, com o objetivo de tornar um adulto sadio. Lógico, salvo, né, doença materna que impossibilite a amamentação, né, normalmente, né, o leite materno é o alimento fundamental para o seu bebê. E é por isso que eu falei, e gosto de frisar a você, criança amamentada, tá, é uma criança mais saudável, é uma criança que tem uma boa imunidade. Por isso que eu falei, vacina natural que a mãe transmite para a criança através do colostro. Diminui o risco de doenças e, como eu falei, vai se tornar um adulto sadio. Agora, amamentar a criança não é uma coisa fácil, principalmente as mães de primeira viagem. E aí a importância do compartilhamento das ações durante esse período difícil da amamentação, porque não é coisa fácil, não. A ajuda de todos os integrantes da família, né? Ou, certamente, as avós das crianças e, principalmente, a ajuda dos pais. A ajuda dos pais para compartilhar as tarefas domésticas. Por quê? Porque o bebê vai exigir da mamãe o tempo muito grande, associado ao cansaço natural pós-parto, iniciando-se o aleitamento materno, a inexperiência da mãe. Tudo isso certamente faz com que a mãe sinta-se até um pouco desprotegida. Daí a importância de você, pai, né? De você, companheiro, de você, companheira, fazer o compartilhamento das tarefas, principalmente tarefas domésticas. Por que não lavar roupa? Por que não passar roupa? Por que não lavar prato? Por que não enxugar os pratos? Por que não arrumar a cozinha? Enfim, fazer tudo, tudo, tudo que a mamãe, né, normalmente sempre fez. Essa ajuda é fundamental psicologicamente para quem está amamentando o seu bebê. E lógico que quanto mais tranquila psicologicamente a mãe, maior a possibilidade de formar mais leite. E é por isso que nesse mês todinho de agosto é um mês que nós precisamos divulgar a importância do aleitamento materno, né? Temos que ter políticas públicas, né, de evidente apoio à amamentação, né, com ações intersetoriais, né, de conscientização e esclarecimento, né, sobre a importância desse ato de amor. De que forma, né, a gente pode fazer essa divulgação? Ora, divulgação nos espaços públicos, né, principalmente nas unidades básicas de saúde, e também, né, painéis em praças públicas, né, a mídia, como nós já falamos, o que nós estamos fazendo aqui através da TV Taperá,
reuniões, né, nas sociedades amigos de bairro e, logicamente, nas unidades básicas de saúde, nas maternidades, fazer aquelas reuniões, né, com as gestantes ou as puérperas, né, e, ou aquelas que logo, logo irão dar à luz, da importância que é o aleitamento materno. Enfim, é de fornecer uma ampla divulgação desse importante ato que, como já falei, alimenta, protege e salva vidas. Então, nesse mês de agosto, vamos divulgar a importância do aleitamento materno, tá certo? No próximo programa, nós ainda iremos abordar alguns tópicos do aleitamento materno, além de outros assuntos. Mas hoje ficamos por aqui registrando o Agosto Dourado, o mês do aleitamento materno. E todo ano nós temos um tema proposto pela Aliança Mundial para a Ação em Amamentação. A sigla em inglês é WABA. E o tema deste ano fala o seguinte: proteger o aleitamento materno é uma responsabilidade compartilhada. Era isso que eu queria levar até vocês, vocês gestantes, vocês mamães de primeira viagem, vocês que estão com um bebê, né, bem novinho ainda, que estão lutando, batalhando bastante com o seu aleitamento materno. Insistam, porque, como nós falamos já, o aleitamento materno é aquela sensação de amor e de transmissão da saúde para o seu bebê. Até o próximo programa.